Olha essa ponte. A água derrubou a ponte. Meu Deus do céu, olha só. Agora você pensa, cara. A água chegar na ponte e derrubar a ponte. Essa ponte é muito alta. Fala, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje com essa paisagem maravilhosa aí do Salto Corumbá, é isso mesmo. É um lugar muito bonito, né? Eu vou passar o dia aqui, mas antes eu resolvi subir o drone aqui um pouco para mostrar para vocês como tá essa cachoeira, né? Porque há alguns dias aí teve um enchente aqui na região. Então o volume de água ficou muito, muito, muito alto. Eu vou até colocar as imagens aí para vocês. As imagens são do portal Agita Cocal. Ele gravou bem no dia aqui, né? Isso foi cerca de uma semana atrás. Eu não consegui vir, né? Porque eu tava com Covid, agora eu tô bem, né? Mas eu não consegui estar aqui no dia. Então, hoje eu aproveitei e vim fazer umas imagens para ver como ficou o clube, né? Depois desse tanto de água aí, que eu vou te falar uma coisa. Foi a água. Muito perigoso, assim, é uma coisa que assustou todo mundo. Quem passa aqui na estrada, né, que fica aqui nas margens do clube, ficou assustado, com certeza, porque foi muita água mesmo. E hoje a gente vê que diminuiu bastante, diminuiu e tem até pessoas ali, né, tomando banho. Mas vamos olhar mais aí, vamos olhar o clube aí. Nessa parte aqui do rio, ó, infelizmente a gente já vê, olha a quantidade de árvores aí derrubadas, de as plantas aí, né? Olha que, cara, que coisa, hein? Foi muita água mesmo. Agora você imagina, aquela quantidade de água lá passa aqui pelo rio, sai derrubando tudo mesmo. E o pessoal fala que há uns 30 anos que eles não viam um enchente dessa magnitude aqui na região. Então foi uma coisa surpreendente. Mas o clube, eu vou te falar um negócio. O clube aqui é... Assim, eu sou suspeito para falar, porque eu adoro o Salto Corumbá. Meu pai é sócio aqui há muitos anos. Então tem muito tempo que eu venho aqui. O clube tem piscinas, tem... Ah, tem muitas atrações aqui. Tem um trenzinho aí que... É a trilha do ouro, né? Ela te leva lá no salto para você não ter que andar tudo aí. Tem piscina, tem bar, tem chalé, tem tudo aí. Área de camping, o negócio é muito bacana. Então, assim, já tá... Aparentemente não vai ter mais enchentes aí. Então, se você tá querendo um lugar para se divertir, venha pro Salto Corumbá, que você vai se divertir muito aqui. Traga os filhos, aqui é muito legal. E olha isso, cara. Olha essa ponte. A água derrubou a ponte. Meu Deus do céu, olha só. Agora você pensa, cara. A água chegar na ponte e derrubar a ponte. Essa ponte é muito alta. Graças a Deus não aconteceu nada com ninguém. Vou colocar mais algumas imagens aí para vocês verem como estava o volume de água. É assustador, olha essa queda d'água aí. Vamos colocar a comparação. Eu vou tentar colocar a imagem de como ela ficou na enchente. É uma coisa impressionante, mas graças a Deus já passou. Eu vou encerrar o vídeo por aqui, né? Porque eu preciso entrar no clube e me divertir aí um pouco. E eu vou gravar com certeza para mostrar para vocês aí nos próximos vídeos. Beleza? Então um abraço, fiquem com Deus, até a próxima.